A cidade do Porto assistiu a um considerável aumento do uso de drogas injetáveis nos anos 80. A população chocou-se com a visão de os jovens a injetar nas ruas, solicitando a intervenção da polícia. A consequente criminalização de pessoas que usavam drogas não ajudou. Pelo contrário, resultou num forte aumento das infecções por HIV e das mortes associadas por overdose, pelo facto de os utilizadores de drogas serem empurrados para as margens da sociedade. O governo português descriminalizou o consumo de drogas em 1999 e aprovou uma nova estratégia de drogas, visando garantir a prevenção, o tratamento, a redução de riscos e os serviços destinados aos utilizadores de drogas. Um número considerável de consumidores de heroína iniciaram o tratamento e aqueles que não queriam parar os consumos injetáveis foram fornecidas agulhas e seringas esterilizadas. Esta nova abordagem revelou-se frutífera, tendo diminuído os problemas relacionados com o uso de drogas injetáveis. Com a crise económica em Portugal, os serviços sociais e de saúde foram vítimas das medidas de austeridade financeira. Contudo, o preço destas medidas será pago por toda a sociedade, com o aumento das mortes, das doenças e do crime. O investimento na prevenção, no tratamento e na redução de riscos é um investimento no futuro, tornando a cidade do Porto mais saudável e segura. Existem já programas de distribuição medicamentosa, de substituição de equipamento de injeção esterilizados para as pessoas que usam drogas. Agora, o caminho a seguir é a criação de salas de consumo assistido mais seguras. Se forem criadas salas de consumo onde os utilizadores de drogas possam consumir em condições mais seguras, mais higiênicas e com supervisão de profissionais, poderemos reduzir os riscos de overdose e de infecções. Poderemos reduzir os danos associados e aumentar a salubridade das ruas. Poderemos encaminhar utilizadores de drogas para outros serviços sociais e de tratamento. Atualmente, existem mais de 100 salas de consumo a operar em países como a Suíça, a Alemanha, a Holanda, Espanha, Luxemburgo, Noruega, Canadá, Dinamarca e Austrália. Ao mesmo tempo que não se verificou o aumento do consumo de drogas, estas medidas salvaram já muitas vidas, sem a ocorrência de qualquer morte nas suas instalações. O quadro legal existente em Portugal permite a criação de salas de consumo assistido, sem, no entanto, ter sido utilizado. É tempo de os decisores políticos começarem a pôr em prática a referida regulamentação. Por favor, assine a nossa petição apelando à implementação destas medidas.